Eu estou muito feliz. Eu me chamo Isaac e agora eu vou apresentar para você uma planta linda, a mais linda que eu tive aqui da minha horta e você precisa ter. Eu vou deixar um contato de um amigo meu do coração, que o cara tem todos os tipos de planta que você possa imaginar. Entre em contato com ele, é Tuninho. Vou deixar na descrição do vídeo o contato dele, o zap, pergunta a planta que você quer, que ele vai te fornecer. Uma outra coisa incrível. Ela brotou a minha planta. Eu vou revelar qual planta, mas antes eu vou pedir um favor para você agora. Compartilhe, solte esse like que ele é lindo. Ele é um charme. Vem escrever agora, vem comigo porque hoje é só alegria. Meus amigos, olha que coisa mais linda isso daqui. Olha essa bonsai de rosa no deserto. O vaso de respeito no vaso de concreto. Olha que coisa mais linda. Quem fez essa obra de arte foi o meu amigo Tuninho. Ele vende esse tipo de obras de arte. Se você tem interesse, eu vou deixar o contato dele fora. Que ele vende milhões de coisas de plantas. Isso aí é só uma delas. E hoje o nosso vídeo vai mo eu vou mostrando essa coisa mais linda para você que não conhece a rosa do deserto. Eu vou dar uma dica para você de como você explodir a sua planta de tantas flores. Explosão de flores na rosa do deserto. Algo simples e fácil e rápido. E também é como você deixar a planta saudável, linda, desse jeito. Meus amigos, eu estou muito feliz porque todos os dias eu acordando e vendo essas flores gera muita felicidade. Então eu vou pedir um favor para você. Você que não tem planta, tenha. Você que não tem horta, faça uma horta. Você que não tem pomar, faça um pomar. Quando você comprar uma rosa do deserto, é o seguinte. Você vai precisar colocar ela no sol. Ela gosta de muito sol. Você tem que regar pouco, porque a rosa do deserto ela é originária da África. Isso mesmo, de um solo extremamente seco e diferente do, do ambiente aqui do Brasil. Uma outra coisa: qual é o melhor vaso para a rosa do deserto? Ela se adapta muito bem a qualquer tipo de vaso, mas um vaso que deixa mais elegante é esse tipo de vaso aqui. Ó. Essa coisinha mais linda aqui de concreto ela esse vaso vai realçar a beleza dela e acaba transformando em algo mais lindo do que ela é. Uma outra coisa, Isaac, uma pergunta que todo mundo me faz, como que eu consigo aumentar a carga de flores da minha rosa do deserto? O que, que eu preciso fazer? Você precisa usar isso aqui, ó. Exatamente isso que você tá vendo, isso daqui. Eu vou mostrar para você o que é. Ele também meu amigo me forneceu esse adubo. Ele diz que quando ele coloca ele, ele, ele é dono de floricultura, então é isso daqui: ó. Rosa do Deserto Floração nove. Aqui, meus amigos, está o NPK: fósforo é, nitrogênio 9%, o outro fósforo 50%, e o outro aqui embaixo 0,9%. É o NPK: esse adubo aqui é extremamente eficiente. E ele gerou isso aqui ó. Quando ela veio pra mim, ela não tava com muitos botões de flores. Então eu resolvi botar. Você deve adubar uma vez por semana com isso aqui, porque esse aqui tem um NPK proporcionado pra ela. Isso mesmo que você tá vendo. E depois você vai ter uma explosão de rosa do deserto florindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 13 13 flores na primeira floração fora que ele vai continuar fazendo essa mágica Meus amigos, você gostou do vídeo? Gostou da dica? Gostou da rosa do deserto? Olha que coisa mais linda. Isso aqui é dá para fazer vários vídeos porque é uma beleza, é uma bela criação de Deus. Quando eu vejo isso daqui, isso daqui me traz felicidade. Então vá comprar sua rosa do deserto, vá ter tua planta, tem essa terapia. Como é bom ver essas flores crescendo E fique despreocupado Porque como ela é rosa do deserto As flores dela não vão murchar Devido ao sol quente Pelo contrário, essa plantinha Ama muito o sol Compartilhe esse vídeo, solta esse like Que ele é lindo, ele é um charme Fica na paz de Cristo Jesus E amanhã tem um vídeo incrível Curta e venha se inscrever no canal Porque hoje foi o vídeo Da rosa do deserto